Fala galera do Mundo das Lutas, tudo bem com vocês? Nessa semana, Dustin Poirier e Conor McGregor trocaram mensagens na internet a respeito do reencontro que acontece na luta principal do UFC 264 no próximo dia 10 de julho. Primeiro, McGregor publicou no Twitter a seguinte mensagem: dobrei o trabalho de técnica, eu também não tiro dias de folga, a menos que seja absolutamente necessário, nem um dia, nem domingo. Vou adotar essa medida de novo para minha luta de retorno. Não foi assim que me tornei campeão duplo, mas assim me tornei campeão peso-pena do UFC e também campeão duplo do Cage Warriors. O Dustin respondeu o Twitter dizendo que não foge da luta e que vai encontrar Conor McGregor no centro do octógono. Aí o McGregor rebateu, pedindo que o Dustin Poirier realmente cumpra com a palavra e finque seus pés no centro do octógono para que eles possam fazer uma porradaria franca, uma trocação franca. Ninguém anda para trás. Os dois vão parar no meio do octógono para trocar porrada, porque no encontro que aconteceu em janeiro, na revanche, o Dustin Poirier circulou bastante, se movimentou muito bem, e isso obviamente incomodou o Conor McGregor. Mas seja esse um sinal de ansiedade por parte do Conor, ou simplesmente seu espírito provocador assumindo o seu corpo antes da trilogia, o Conor McGregor não só teve essa troca de mensagens contra o Dustin Poirier, como também nessa semana ele voltou a invocar o Mystic Mac, o cara que faz as previsões, e ele já fez uma previsão para a luta do UFC 264. Mais do que prever o nocaute contra Dustin Poirier no quarto round, ele projetou um nocaute com um chute frontal na cabeça, no nariz. Abre aspas, a previsão tá feita, vou vencer a luta de trilogia via chute frontal no nariz, round número 4. O nariz dele precisa ser endireitado e eu sou a rinoplastia. Fecha aspas. É uma previsão para lá de ousada. Primeiro que o Conor tá acostumado a sempre projetar suas vitórias por nocaute, sempre no primeiro, no máximo no segundo round. É novidade ele prever uma vitória só no quarto. Sem contar que das 27 lutas profissionais que Conor McGregor tem no MMA, apenas duas vezes ele chegou no quarto round. Uma que ele ganhou contra o Nate Diaz na revanche, e na segunda vez ele perdeu contra o Khabib Nurmagomedov por finalização. E chega a ser até meio confuso, porque se os dois, se o Dustin e o Conor, cumprirem o combinado de fincarem seus pés no meio do octógono e saírem na porrada, não tem nenhuma chance dessa luta passar do primeiro round. Mas como eu duvido dessa promessa, porque eles podem até dizer que vão ficar os seus pés dentro do octógono, mas é uma luta de MMA, ninguém é burro, tem muita coisa em jogo ali, para ele simplesmente, tá bom, vamos fincar o pé no centro do octógono, a gente sai na porrada, quem cair primeiro perde. E esquece, isso não vai acontecer, então a gente pode seguir com o raciocínio. O Conor prevê uma vitória só no quarto round, já é um sinal de respeito ao americano. O preparo físico do irlandês vai ter que estar na ponta dos cascos para aguentar o ritmo, porque o Dustin já fez lutas de 5 rounds muito movimentadas, vide Max Holloway e Dan Hooker. E ele é um atirador com volume, ataca com combinações e sequências frenéticas que vão exigir resistência do Conor. Pode ser um sinal também de que o Conor não pretende ir com tudo para cima, talvez ele controle melhor sua energia, assim como fez na luta de 5 rounds contra Nate Diaz. E é ainda assim uma previsão bem maluca, porque o Conor até chuta bem, mas eu não me recordo dele já ter arriscado um chute frontal na cabeça, quiçá acertado numa luta no UFC. No corpo sim, contra Chad Mendes, por exemplo, que era um lutador mais baixo, um rival mais baixo, ele usou muito bem o bico na barriga. Então, no fim das contas, pode ser só uma cartada do jogo psicológico que todo mundo espera que o Conor faça contra o Dustin Poirier, já que ele não fez na revanche. Essa pressão psicológica, essas provocações, esse jogo mental, essa guerra mental que o Conor fez na primeira luta, deu muito certo, mas não fez na revanche, acabou perdendo. Todo mundo espera que nessa trilogia o Conor volte diferente, mais furioso, mais agitado, mais provocador. Porque quando ele diz que vai nocautear o Dustin Poirier com um chute frontal na cabeça, ele pode acabar fazendo com que o americano treine esse tipo de defesa nos seus treinamentos, no seu camp, e o Conor na hora da luta sequer arrisque. A verdade é que a gente se apega a tudo que é falado pré-luta para tentar adivinhar o que vai acontecer dentro do octógono entre dois lutadores. E por mais que o Conor tenha mostrado no passado uma capacidade assustadora de acertar o que vai acontecer nas suas lutas, tem bastante tempo que ele não acerta uma. Só nos resta esperar para ver se no dia 10 de julho a gente vai ter o retorno do Mystic Mac ou se foi-se o tempo, se ficou para trás e isso não existe mais. Mas eu quero saber a opinião de vocês, o que vocês acharam dessa previsão do Conor McGregor? Será que ele vai acertar? Vocês conseguem visualizar isso? Ou vocês acham que é mais uma forma de provocar, uma forma de fazer barulho na internet, simplesmente se manter em evidência com mais uma declaração, uma previsão no mínimo ousada de um nocaute só no quarto round com um chute frontal na cabeça? Será que isso vai acontecer? Quem confia? Quero saber a opinião de vocês. Comenta aí.